Fala galera, aqui é o Matheus Gamer trazendo mais um vídeo. Aqui é um esconderijo em uma lareira, galera. A gente faz uma coisa aqui de 7x7, só abaixar o volume. Eu acho que ele vai ter... Vamos ver aqui galera, rapidinho. Tá galera, vamos ver aqui. Pera aí que eu fui em estatísticas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E é pra cá, ó galera, desculpa. Deixa eu tampar aqui então. Eu sou novo nisso. É redstones. Aqui galera, agora vocês pegam, fazem aqui ó o sistema aquele galera que cai. Agora eu pego aqui, ó, galera, eu faço isso. Deixa eu ver de quanto vai ser o buraco, galera. De 3. Vamos ver, 2. 3. Galera, só vou terminar aqui rapidinho e eu já volto. E galera, e aqui ó, deixa eu pegar um bloco bonito, um bloco de quartzo, né? E bem galera, aqui ó, vocês contam 1, 2, 3, 4. No quarto aqui galera, vocês contam mais 3 pro lado. 3 aqui. Deixa eu só marcar aqui galera, deixa eu ver nas minhas... Opa, eu fui no meu vídeo aqui rapidinho. A gente faz uma coisa aí galera, a gente pega um pistão com slime, pistão grudento, a gente bota assim, ó. Beleza? Deixa eu ver aqui. Agora galera, a gente faz assim, ó. Esse vídeo galera vai ter 2 partes, porque eu tô em casa sozinho e meu pai e a mãe não chegaram ainda. E quando eles chegarem, eu já tenho que sair. E daqui a pouco eu já vou ter que sair, galera. Então, deixa eu ver aqui. A gente quebra os blocos aqui. Deixa eu só ver melhor aqui. Ó, galera. A gente faz assim, ó. Quebra aqui. E faz assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vocês quebram aqui agora. Ali, galera, vocês botam assim, ó. Vocês fazem assim, ó. Aí. Deixa eu vir aqui agora ver. Ó, galera. Agora a gente bota 2 blocos aqui. 2 blocos aqui. E a gente quebra esse aqui. Olha aqui, galera. A gente vai tipo aqui, ó. Deixa eu só mostrar aqui uma passagem do outro lado. Aqui. Aí, deixa eu ver nas minhas anotações aqui, galera, que eu tenho um site meu que eu faço anotações. Daí deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Tá, galera, a gente vai ter que fazer uma coisa muito louca.
Que aqui, ó, galera. Peraí que eu abri meu frap sem querer. Desse lado aqui, galera, a gente vai ter que puxar em diagonal aqui, vamos ver. É, eu acho que é assim, vamos ver melhor aqui. E aqui, ó, galera, vocês botam aqui, ó. Opa, desculpa. Vocês pegam um dispenser, injetor, na verdade, deixa eu ver aqui. Só ver no vídeo aqui, no vídeo não, no meu sistema aqui, como é que vai ser, se é dispenser ou outra coisa, vamos ver. É o dispenser mesmo. Só botar em modo. Pera aí, galera. Só vim aqui, idioma, que eu gosto de inglês, então eu vou botar inglês. Time set. Não, eu não vou tirar, só vou tirar esse aqui mesmo. Aí, vamos ver aqui, galera, como é que vai ficar. Eu acho que a gente vai ter que usar dispenser de novo. Tô com alguma impressão. É, galera. A gente vai ter que botar aqui agora. Opa. Aqui, galera. Eu já vou fazer aqui que é mais fácil daí. Depois a gente vai ter que quebrar os outros blocos mesmo. Aqui, dispenser. Aí, galera. Certinho aqui. Depois vocês quebram isso, claro. Ó, galera. Deixa eu vir aqui. Rapidinho, rapidinho. Galera, aqui, ó, vocês botam netherrack. Netherrack. Aqui, ó, galera. Vou só ver aqui uma coisa rapidinho, galera. Aí, galera, voltei, que deu uma coisa ali. Mas vamos vir aqui ver uma coisa agora. Deixa eu vir aqui. Aí. Se vocês botam netherrack, galera. Porque daí quando subir, os injetores eles vão largar. Os dispensers, na verdade, eles vão largar o fogo. E daí cai pra netherrack. Agora aqui, galera, deixa eu ver aqui. Agora, galera, a gente faz aqui, ó. A gente bota um repetidor. E agora redstone. Eu já tava cego, eu não tava vendo redstone. Aí. Esse sistema aqui, galera. E agora vamos ver aqui. Aí. Agora aqui, galera. A gente vai trabalhar aqui um pouco agora. Aqui, ó, galera. A gente bota aqui e redstone em cima, se eu não me engano. Vamos ver aqui, galera. É. Redstone em cima. Deixa eu vir aqui ver, galera.
Ó, galera, aqui, ó. Se vocês vêm aqui, vocês botam uma coisa aqui, ó, peraí. Coisa aqui, aqui e aqui, ó, galera. Vocês tampam aqui, vocês pegam uma tocha de redstone. Vocês botam aqui, ó. Tá ficando bonito já o nosso sistema. Vamos vir aqui. Agora aqui, galera, a gente bota aqui um bloco para baixo. Daí, galera, a gente não... Vamos ver. Tá certo mesmo. E atrás dele aqui, galera, a gente bota uma tocha de redstone. E aqui ela apaga daí. E do outro lado, galera, não vai ser a mesma coisa. Não pra fazer, mas vai ser quase igual. Tem que ver. Ah, não, galera. Eu vou fazer da mesma maneira de antes, porque daí é melhor. Aí, vamos ver aqui, galera. Agora vocês fazem a mesma coisa aqui, ó. É a mesma coisa mesmo. Aí. Dá uma pausa ali rapidinho, galera. Agora aqui, galera, vocês fazem isso, ó. Já como eu estava vendo, vocês fazem isso aqui, ó. Vem aqui e aqui, ó. Opa. Aí, galera. Deixa eu vir aqui ver agora nas minhas anotações. A gente pega, galera, a gente bota a redstone aqui, ó. Redstone em tudo. Ó, galera. Tá ficando cheio de redstone já. Deixa eu vir aqui ver. Deixa eu vir aqui ver, galera, primeiro. Não tô achando. Aí, galera, achei. Aqui, ó, galera, na frente disso, ó. A gente bota dois blocos aqui agora pra onde? Pra cá. A gente bota redstone. Daqui a 1 minuto, galera, eu já vou ter que sair já. E, galera, vocês botam aqui daí, ó. Um bloco aqui daí, ó. Que ver. Ó, galera, vocês botam um bloco aqui daí. E eu acho que a gente vai ter que botar redstone. Deixa eu ver. Não, galera. É uma tocha de redstone mesmo. Tem que ver. Uma tocha de redstone. Aí, galera. Deu certo aqui, ó. Subiu. E era isso mesmo que tinha que fazer, galera. E daí, tá tudo certinho aqui, galera. Agora a gente vem aqui. Deixa eu ver. Então é isso, galera. A gente vai ter que sair agora. Eu vou ter que sair. Eu tô salvando aqui a minha pasta, então, pra depois a gente fazer. Então é isso, galera. Até a próxima. Deixe seu like, seu favorito, se gostarem da série. Até a próxima. Fui. Bem, galera, eu voltei aqui. Eu não fui embora agora e parece que deu merda aqui no meu computador. Ele
Ele tá em Windows XP, galera, mas dane-se. Eu voltei aqui, galera, eu vou ver aqui o que tem aqui. Pera aí que eu fui pro vídeo que eu tava olhando. Tá, galera, e aqui, ó, a gente bota um repetidor aqui, ó. Pera aí. Opa, repetidor. Deixa eu ver se é pra cá. Vamos ver. Vamos ver. É pra cá o repetidor, galera. Ó, ele sobe aqui os dois. Vamos ver aqui. Só que ele vai ficar, galera, aqui, ó. Agora que eu tava vendo que eu fiz alguma coisa errada. Aqui, ó, galera. Ele vai ficar no level 2. Vê. E agora aqui, ó, galera. Só dar um corte aqui rapidinho, galera. Que eu acho que eu vou ter que construir já. Então, galera, voltei aqui, ó. Esse é o nosso túnel de passagem. E aqui, galera, a gente vai ter que pegar uma Stone Slab. Vou ver aqui, galera, o que a gente vai ter que fazer com ela. Só ver aqui rapidinho, galera. Tá, galera, deixa eu ver aqui. Tem dois lados e aqui vai ser por esse aqui, ó, galera. É assim, se eu não me engano. E assim, vamos ver. Deixa eu ver, galera. A gente vai ter que botar aqui, ó, galera, redstone na Stone Slab. Vamos que ver agora. E aqui também, ó, galera. Nossa, galera, é muita coisa aqui. E aqui, ó, galera, a gente vai ter que botar um aqui e outro aqui. Redstone nos dois. Aí, galera. Vem aqui ver. Opa, galera. O que deu aqui? Ah. Deu um zoom aqui. Pera aí, galera, eu vou dar um corte, porque eu vou ter que reiniciar o PC, galera, mas talvez... Não, eu vou deixar assim mesmo. Só deixa eu fazer uma coisa aqui, galera. Rapidinho antes. Só vou botar aqui, ó, galera. E talvez eu não volte agora, talvez depois, mas... Ou talvez mais tarde, mas até mais, galera, eu já volto. Voltei, galera. E bem, eu voltei já meio tarde, né? Então, aqui vocês botam redstone. Deixa eu vir ver aqui nas minhas anotações. Na verdade não é bem anotação, né, galera? É que eu tô... Já como eu tô começando, né, galera? Eu tô vendo aqui algumas coisas que eu posso fazer nisso. E vamos vir aqui ver. Agora, galera, a gente vai fechar isso aqui. Deixa eu vir aqui. Vamos ver onde aqui que a gente pode começar a fechar, galera. Vamos ver aqui. Aqui, galera. Aí, galera, deixa eu vir aqui ver agora. A mesma coisa do outro lado, galera. Vocês podem tampar aqui também, ó. Só que eu não sei se vocês vão querer tampar, né? Mas... se caso quiserem. Vamos ver aqui, galera. Aqui, ó, galera. Vai ficar retinho daí.
assim. Deixa eu vir aqui ver. Aqui, ó, galera, vocês puxam aqui daí, ó. E aqui mais um daí, galera, se caso vocês quiserem, mas eu acho melhor que vocês usem aquela mais de 3 em 3 em cada lado. Daí depois, galera, vocês tampam aqui tudo, ó. Aqui e aqui. Aí, galera, deixa eu vir aqui ver agora. Agora vocês pegam, galera, um botão e vocês botam aqui, ó. É isso aí, galera. Deixa eu vir aqui ver. Aqui, ó, galera, daí vocês pegam aqui. Só botar uma textura aqui rapidinho, galera. Eu não sei se eu tô com textura. Botar, não, tá bom assim. A textura default. Aqui, ó, galera, vocês contam 1, 2 e vocês botam aqui, ó. A mesma coisa aqui, ó. 1, 2. No segundo vocês botam. A mesma coisa aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Agora aqui, ó, galera, a gente bota aqui 1, 2. A gente bota redstone aqui, ó. Vamos ver aqui. A gente faz aqui mais um daí em redstone. Agora vocês pegam aqui, galera, o pistão e vocês botam aqui, ó. Agora, vocês botam um bloco em cima dele. Aí, vamos ver aqui como é que vai ficar, galera. Agora, galera, vocês tampam aqui e botam um repetidor virado pra lá, assim. E daí, galera, deixa eu ver aqui. Agora, vocês quebram aqui assim, ó, galera, de 2 por 2. Aí, deixa eu ver aqui, galera. Não, não é assim, não. Deixa eu ver. Vocês quebram aqui também, ó, galera. Deixa eu ver aqui agora. Vocês quebram tudo, deixa retinho. Opa. Tampar ali com isto, galera. Aí, tá ficando um sistema legal, galera. Deixa eu ver aqui, galera, como é que vai ficar agora. Aqui, ó. Vocês pegam um pistão e botam aqui, ó. Vamos vir aqui ver. Agora, galera, vai ser assim, ó. Tirar a netherrack e pegar um block of redstone. Botar embaixo. Vamos vir aqui ver. Vamos ver, vamos ver. Deixa eu ver aqui, tem muita coisa aqui. Deixa eu ver aqui, galera. Eu acho que a gente vai ter que tampar agora, galera. É. Tampar aqui, galera. Barra time 7. Tampar aqui, galera. Aí.
Eu vou só arrumar aqui, galera. Eu já voltei, galera. Fiz umas mudanças aqui mesmo. E deixa eu vir aqui agora. Aqui tá tudo aberto ainda, galera. Deixa eu vir aqui ver como é que a gente vai fazer agora, galera. Eu acho que agora a gente já pode começar a deixar um negócio mais bonito. Vamos ver aqui. Deixa eu pegar aqui, galera, umas coisas aqui que eu acho que agora a gente vai começar a fazer já a lareira. Deixa eu tirar tudo isso do meu inventário, porque fica meio ruim ficar com isso. Pegar escadinha disso, isso e isto. Aí, é o que eu vou usar. Uma coisa. Aí, deixa eu vir aqui ver se a gente vai já começar a fazer o negócio. Deixa eu vir aqui ver, galera. Tá. Opa. Botar já aqui, galera. Caramba, olha o que eu fiz. Pegar um pistão aqui, galera. Fiz uma coisa que não era pra gente fazer. Vou botar aqui. E aqui. Deixa eu vir aqui ver, galera, como é que a gente pode... Um jeito legal de a gente fazer ele, né? Vim aqui ver. Tá, vou vir aqui, galera. Eu já vim aqui ver. Aqui, galera. Deixa eu pegar aqui uma coisa. Só uma coisa mesmo pra deixar ele um pouco legal, galera. Deixa eu vir aqui. Aqui, galera, a gente bota um bloco desses aqui, ó. Não vou usar esse aqui. Eu vou usar, galera, uma coisa só poder ficar, pra gente poder fazer e que vai ficar um pouco legal. Vim aqui, quebrar isso. Contar quantos blocos que eu vou subir primeiro. Deixa eu ver aqui. 4. 1, 2, 3, 4. Aqui, galera, você já começa no lugar que eu estou a pensar. Já bota aqui já, ó, galera. Tem que ver. Mais um ainda, galera. É 5 blocos para cima. E daí as slabs aqui, ó. Pra poder ficar legal. E aqui a gente bota os negócios, as escadinhas. Deixa eu achar aqui. Tô tentando, galera, fazer de uma maneira legal. Deixa eu vir aqui ver então. Aí, galera. Não ficou tão legal assim, né? Mas dá pro gasto. Deixa eu ver se eu vou fazer umas outras coisas aqui, galera. Então, deixa eu vir aqui. Que eu vou ter que fazer algumas coisas ainda. Galera, a minha lareira, eu vou quebrar aqui primeiro e eu vou botar pedregulho aqui pra poder ficar melhor. Deixa eu vir aqui e botar pedregulho, pedregulho, pedregulho.
aqui, galera. Botar pedregulho pra poder ficar melhor. Galera, deixa eu vir aqui ver agora. Só isso que tem pra fazer aí, né? Eu acho que a gente, galera, vai ter que botar tudo de pedregulho. Pelo menos eu acho melhor botar tudo de pedregulho. Deixa eu vir aqui. Não é que vocês tenham que botar em pedregulho, galera. Eu mesmo tô botando porque fica melhor. Agora vamos ver aqui. Ou vocês podem fazer assim também, galera. Que fica melhor. Deixa eu pegar aqui. Opa, pegando tudo errado. Que eu acho que fica melhor aqui, né, galera? Aí, ó. Deixa eu vir aqui ver agora uma... Opa, quase que eu desliguei o server. Deixa eu vir aqui ver uma coisa. Deixa eu ver aqui só, galera. O teto vocês podem deixar assim, galera. Mesmo. Ó, galera. Tem alguma coisa errada aqui, galera. Vamos ver aqui de novo. Aqui, ó, galera. Deixa eu ver aqui, galera, uma coisa. Eu acho que isso não tá ligado, galera. Uma coisa. Deixa eu ver, galera, se fica melhor botar as tochas de redstone aqui. Deixa eu vir aqui. Acho que eu fiz alguma coisa errada, galera. Deixa eu ver aqui. Vou botar, galera, isso um pouco mais em cima aqui, ó. Pra ver se dá alguma diferença. Aí. Aqui. E aqui, ó. Agora deixa eu tirar ali. Ver se... Não. Porque ele fica ativado, galera, da mesma maneira. Mas não tem bloco aqui também. Como é que ele vai fechar? Agora vamos ver. O problema é que esse de cima, galera, não tá fechando. Ele tem que fechar. Vou tentar arrumar aqui, galera. Eu já volto, então. Voltei, galera. Agora que eu fui ver, galera, que não tinha um repetidor aqui. Por isso que não tava fechando, então. Vou tirar aqui. Aí, galera. Agora eu boto um bloco de pedra aqui, ó. Pera aí. Aqui, ó. Tá? Agora aqui, ó. Trancou, galera. A gente pode botar aqui, ó, galera, uns fogos, né? E então é isso, galera. Tipo, aqui, ó, vocês botam flint steel, cadê? Flint steel, flint, deixa eu botar
flint steel. Aqui. Ó, galera. Aqui, ó, galera. Deixa eu botar aqui pra um negócio que a gente pode apagar, mas não vou botar nada, galera. Deixa eu só botar aqui umas tochazinhas aqui, né, galera? Aqui. Deixa eu iluminar aqui um pouco, galera. Então, galera, esse foi o tutorial. Eu espero que vocês tenham gostado. Vocês não vão deixar assim, claro. Vocês podem arrumar, mas... Então é isso, galera. E não tava funcionando antes porque eu tinha quebrado esse repetidor ali, ó. Ó, galera, esse aqui sem querer, mas agora funcionou. Então é isso, galera. Espero que tenham gostado mesmo. E se alguém se lembra desse vídeo aqui, ó, galera, que eu vou fazer de novo pra mostrar pra vocês sobre a nossa trap maluca. Vou botar aqui uma terra, pelo menos. Não, vou botar aqui isso aqui mesmo. Agora aqui, ó, galera, não era assim, era aqui, ó. É, aqui, ó. Agora a gente bota aqui uma... Vocês podem fazer de outra maneira também, galera. O de cima, ó. Aqui e aqui, ó. Vem aqui. Quebra o de baixo, depois o de cima e você cai. Então foi isso, galera. Até a próxima. Deixem seu like, seu favorito se gostarem. E se inscrevam no canal aí. Espero que gostem mesmo, galera. Até a próxima. Ai, galera, vai começar uma série no canal, galera. Minecraft Redstone. Vai ser... Se alguém olha o canal do Vinicius 13, vocês viram Em Busca da Casa Automática. Vai ser quase a mesma coisa. Vai ser cheio de sistemas de redstone. Vou convidar um amigo meu. Faço tutoriais também. Só que ele sabe muito sobre redstone, galera. Então é isso. Deixe seu like, seu favorito, porque quem tem canal sabe como ajuda mesmo. E esperem por mais tutoriais aí. Hoje, talvez eu vou lançar mais um, então, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Até a próxima. Fui. Voltei aí, galera. Eu ia fazer uma coisa, só que eu tinha esquecido de falar, galera. Que é botar o flint steel. Deixa eu ver se eu acho agora, galera. Eu vou achar essa coisa. Aqui. Só que eu vou trocar por pedra, galera, que fica melhor. Aqui, ó. Tá um flint. Aqui, deixa eu pegar outro flint. Steel. Aí, galera. Agora aqui, ó. Tá assim. Agora. Daí quando vocês estiverem no PVP, galera, aqui, ó. Aperta, entra rápido e fecha. E aqui, galera, eu vou tentar fazer uma coisa pra mostrar pra vocês aqui. Galera, que o vídeo não vai terminar não por aqui. Mas aqui, ó, galera. Vocês fecham aqui daí, ó. Pedra. E isto. Eu vou fazer um dos mesmos sistemas que eu fiz no último vídeo, galera. Vou tampar aqui mesmo dessa maneira. Vou fazer aqui, ó, galera. Aqui, galera, vocês quebram dois pra lá. Não, vou tampar aqui. Eu vou começar daqui então, ó, galera. Vai ficar melhor até pra gente. Aqui, ó. Agora a gente bota pra baixo aqui, ó, galera.
A gente cava pra baixo aqui, galera. Só que finja que é tipo survival aqui, né? Vocês pegam e botam. Isso fica aqui ainda. Vocês pegam isto e botam aqui. Pegam redstone agora. Passam pra cá, pra cá, pra cá. É a mesma coisa do outro lado, galera. Vocês botam o pistão aqui. Só que aqui, galera, este que é o problema. A gente vai ter que botar pra cá, então. Mais pra cá ainda. Deixa eu vir aqui. Pra aqui. Aqui. Aqui, ó, galera. Tirar essa redstone daqui. Tá só aqui. Não vai ficar feio assim, né, galera? Mas é a única coisa que tem no momento. No momento bem louco. Vou botar aqui redstone, galera. A gente bota aqui um pistão. Pistão ali. Agora a gente bota bloco aqui. Só que aqui, ó, galera, vocês vão fazer uma coisa aqui, que é tampar essa parte aqui, ó. E essa aqui, ó. Vocês vão tampar aqui. Aqui, aqui, aqui. E vocês fazem isso daí, ó. Quase o mesmo sistema que eu... É o mesmo, quase... É o mesmo sistema que eu fiz no último vídeo, galera. Vou botar aqui então, ó, galera. Vocês pegam e vocês botam uma alavanca aqui, ó. Deixa eu vir pra mim. Não deu certo. Vem aqui, galera, um botão, vamos ver. Não, mas aqui, galera, vocês botam uma coisa aqui, então, ó. Uma tocha redstone. Vocês botam um baú aqui, ó. Um baú aqui com tochas de redstone. Vai ser tipo um exemplo. A gente pega aqui as tochas de redstone, a gente bota aqui. Não tá dando, galera. Não tá dando por alguma maneira. E já volto. Voltei, galera. E bem, eu vou vir aqui fazer um outro tipo, então, de coisa aqui. Vai ser assim, ó, galera. A gente pega aqui, bota, faz que nem antes tudo. Só que aqui, galera, vocês botam redstone. Deixa eu ver se tá certo assim. Não, vai ter que ser assim mesmo. Você bota redstone aqui e a gente não cai. Que novidade. Tá dando, galera. Só que então, eu vou fazer de outra maneira aqui. Que a gente vai usar uma escada pra cá, ó. Vai ser uma coisa tão legal. Mas a gente tampa aqui, ó. Daí, ó, galera, a gente tampa aqui, ó. A gente vai pular pra cá. Vai botar a tocha de redstone aqui. Só que não tá dando certo, galera. Este que é o problema. Vamos ver o que deu aqui, galera. Deixa eu ver na nossa outra máquina ali como é que é. A gente botou um negócio errado aqui, galera. Vamos ver.
Ah, também. É pra cá que é pra vir, ó, galera. Fiz uma coisa errada. É pra cá que é pra vir a coisa. Botar, pegar redstone só, galera. Botar aqui, aqui e aqui. E aqui já tá pronto. A gente só tampa aqui, ó, galera. Mesmo. A gente pega, a gente bota a tocha de redstone aqui. E não abriu. Que grande é mentira, meu Deus do céu. Será que tem que ser aqui, ó? Mas também não está dando certo, galera. Mas então deixa. Se vocês quiserem fazer, galera, vocês fazem assim daí, ó. Ó, vou abrir aqui. Vocês correm aqui, abrem aqui, vocês fazem uma água lá embaixo. Daí vocês caem na água. E pra subir, galera, vocês fazem um elevador, que vai ter um tutorial daqui uns dias de um elevador, galera. Mas então é isso, galera. Espero que tenham gostado. Deixem seu like, seu favorito, se gostaram mesmo. E seu comentário também, que é muito bom saber o que vocês querem de novo e essas coisas e tal. Valeu, galera. Até a próxima. Fui.